apresentadoras que eu conheço e que o Brasil conhece. Evelyn, dá uma voltinha pra gente. O que, que você usou hoje de Novex pra deixar esse cabelo brilhando e arrasando? Meu amorzinho, recarga de óleo de coco. Você já viu esse lançamento? Babado. E ó, depois eu pegar 5 dias de piscina direto, só uma hidratação maravilhosa. Joguei recarga e ó o brilho. Para, né? Olha isso aqui. Olha o meu também. Usou o quê? Eu usei recarga de queratina. Deixei uns 15 minutinhos e tá aqui, brilhoso. Tu reparou que todo mundo no camarote, que é o pessoal que conhece Novex, tá com o cabelo brilhoso. É verdade. Evelyn, hoje desfile das campeãs. Você tá na esperança de assistir qual escola hoje? A campeã, né, minha filha? Evelyn,